Gente, vamos ver se esse vídeo é da Vivi Cake. Eu acho que não, hein? Nossa, é bolo, gente. Ah, não, é não. Xarope, eu acho que é. Ó, é bolo, que legal. É, eu acho que não, não, não. Não é bolo. E o que vocês acham aí, pessoal? Que é bolo ou não? Esse não é, não. Esse Vic Vaporub, eu acho que é bolo, hein? Coloca aí nos comentários o que vocês acharam. Esse é bolo. Acertei. Eu acho que não é bolo, não. O que vocês acham? Acertei. Sim, não, também não. Neusaldina. Acho que sim, é bolo, é bolo. É bolo. Não, isso não. É improvável ser bolo.